Hoje, deixo ir e permito que Deus use o amor, a serenidade e o tempo perfeito para conduzir minha vida. Tenho fé de que Deus fará milagres em minha vida neste momento. Coloco minha fé em Deus, para que realize milagres diários em minha vida. Renuncio ao controle e deixo que a serenidade de Deus me guie. Aprecie a capacidade de Deus de me dar força para superar cada obstáculo. Deixo para trás velhos hábitos e permito que meu espírito seja renovado por Deus. Coloco minha fé em Deus para que me cure em todos os aspectos da minha vida. Deixo minha incerteza e coloco minha fé em Deus para que me conceda clareza. Sou grato pela presença de Deus, que me acalma e conforta. Deixo minhas preocupações e coloco minha fé em Deus, para que me mostre um caminho. Recebo as perfeitas surpresas de Deus e deixo de lado as expectativas. Confio no amor infalível de Deus para me sustentar a cada momento. Estou deixando tudo ir e permitindo que a tranquilidade de Deus preencha meu coração. Tenho fé de que Deus transformará minhas preocupações em presentes maravilhosos. Entrego-me ao amor de Deus. Meu coração transborda de gratidão. Caminho com confiança à luz de Deus. Deixando de lado a dúvida. Tenho fé de que Deus trabalha nos bastidores para o meu bem-estar. Deixo meus problemas e coloco minha fé em Deus para que me guie. Deixei de resistir. Deixo que a abundância de Deus flua em minha vida. Enquanto persigo corajosamente minha missão. Tenho fé na proteção de Deus. Sou grato pela felicidade que Deus me concedeu hoje. Deixo minhas preocupações e confio no discernimento de Deus para guiar minhas decisões. Deixo o passado e coloco minha fé em Deus para construir um futuro melhor para mim. Deixo minhas preocupações e descanso no amor constante de Deus. Tenho fé no tempo perfeito de Deus para realizar meus sonhos. Sou grato pela paz mental e espiritual que Deus me concede. Aceito a clareza de Deus em minha vida e deixo todas as dúvidas de lado. Tenho fé de que Deus me guiará para oportunidades que estejam alinhadas com meu propósito. Permito que o plano perfeito de Deus se cumpra em minha vida. Tenho fé de que Deus me conduzirá a oportunidades consistentes com meu propósito. Sou afortunado por estar sempre rodeado pelo amor de Deus. Deixo meus medos e coloco minha fé em Deus para me fortalecer.
Tenho fé na capacidade de Deus de transformar minhas lutas em vitórias. Relaxo nas promessas inquebrantáveis de Deus. E deixo todo medo ir embora. Aprecio a presença de Deus, que dirige cada uma de minhas ações. Deixo de lado tudo o que é negativo e coloco minha fé na luz de Deus para encher meu coração. Renuncio a analisar demais e deixo que a tranquilidade de Deus acalme meus pensamentos. Coloco minha fé em Deus para que me forneça o que preciso hoje para superar minhas ansiedades e me guiar com amor. Aceito o maravilhoso tempo do plano de Deus para minha vida. Hoje, oro para que Deus encha meu coração de gratidão e serenidade. Renuncio a toda a autoridade e deixo que Deus guie minha vida com sabedoria. Sou grato por todas as bênçãos de Deus em minha vida. Sinto-me fortalecido pelo poder de Deus e deixei minhas dúvidas de lado. Tenho fé de que Deus usará cada obstáculo como uma oportunidade de crescimento pessoal. Sou grato por Deus me manter seguro hoje. Deixo minhas preocupações e coloco minha fé em Deus para que cuide de tudo. Recebo a luz de Deus em meu coração e deixo a negatividade de lado. Coloco minha fé em Deus para dar direção e clareza ao meu caminho. Sou grato pelo amor de Deus, que me dá nova vida a cada manhã. Deixo minhas preocupações e relaxo na absoluta tranquilidade de Deus. Tenho fé de que Deus cuidará de tudo o que está além da minha compreensão. Aprecio o discernimento de Deus ao me guiar para minha meta. Deixo meus problemas e coloco minha fé em Deus para me dar coragem. Aceito as promessas inquebrantáveis de Deus e deixo minhas dúvidas de lado. Coloco minha fé em Deus para trazer alegria e abundância ao meu dia. Deixo o passado e sigo sob a direção de Deus. A graça de Deus renova tudo em minha vida e por isso sou grato. Tenho fé de que Deus me proverá tudo o que preciso agora mesmo. Renuncio a analisar demais e deixo que a tranquilidade de Deus domine meus pensamentos. Deixo meus aborrecimentos e aceito o maravilhoso plano de Deus para mim. Sou afortunado por perceber a presença de Deus durante todo o dia. Tenho fé de que Deus fará milagres em minha vida hoje e todos os dias. Deixo minhas dúvidas e coloco minha fé em Deus para me guiar ao que é melhor para mim. Deixo toda a tensão e permito que a tranquilidade de Deus acalme meu espírito. Aceito o amor celestial de Deus e deixo de lado o desejo de controlar.
Coloco minha fé em Deus para elevar minha alma e guiar minhas ações hoje. Sou grato pelo amor de Deus, que me sustenta a cada passo. Deixo meu medo e peço a Deus que me dê coragem. Tenho fé de que Deus transformará cada circunstância para meu benefício. Recebo a cura de Deus em meu espírito e deixo meus ressentimentos para trás. A luz de Deus brilhando em meu caminho hoje é algo pelo qual sou grato. Tenho fé de que Deus dará resposta a todos os meus problemas. Deixo o peso do passado e sigo sob a direção de Deus. Ao deixar ir e permitir que Deus haja em mim, agradeço a serenidade que Ele me concede. Descanso no cuidado perfeito de Deus e deixo de analisar demais. Tenho fé de que Deus substituirá minhas ansiedades por alegria e recompensas. Deixo todos os meus medos e acredito firmemente nas promessas de Deus. Sou grato pelo discernimento de Deus, que guia minhas decisões agora. Deixo minhas preocupações e coloco minha fé em Deus para que cuide de tudo. Convido o amor de Deus a preencher meu coração e deixo de lado a negatividade. Tenho fé de que Deus me colocará em contato com as pessoas e oportunidades corretas. Aprecio a serenidade de Deus em todas as áreas da minha vida. Confio no tempo perfeito de Deus e deixo de lado minha necessidade de apressar-me. Renuncio ao meu medo e deixo que a serenidade de Deus inunde meu espírito. Tenho fé de que Deus guiará minha vida para seu design ideal. Sou grato pela presença inquebrantável de Deus e sua orientação diária. Deixo minhas dúvidas e coloco minha fé em Deus para receber mais bênçãos do que poderia imaginar. Deixo minhas preocupações e coloco minha fé no amor de Deus para ganhar meu coração. Renuncio aos meus planos e coloco minha fé em Deus para criar algo belo para mim. Aceito a paz de Deus em minha vida e deixo de preocupar-me. Confio na direção de Deus para alcançar meu máximo potencial. Aprecio a graça de Deus, que me dá nova vida a cada manhã. Deixo que a luz de Deus inunde meu espírito e deixo de lado a negatividade. Tenho fé de que Deus me conduzirá para oportunidades alinhadas com meu propósito final. Tenho fé de que Deus me dará oportunidades para perseguir meus objetivos. Deixo ir tudo e coloco minha fé na capacidade de Deus de me dar respostas. Aceito o tempo perfeito de Deus em minha vida e deixo de lado a impaciência. Sou grato pelo amor de Deus, que preenche todo o meu ser. Tenho fé de que Deus
usará cada adversidade como uma oportunidade de demonstrar minha fé. Deixo toda a incerteza e coloco minha fé nas promessas de Deus. Aceito o novo caminho que Deus tem para mim e deixo o antigo para trás. Oro para que Deus me conceda abundância, alegria e serenidade hoje. Deixo minhas preocupações e permito que o plano de Deus se cumpra com facilidade. A sabedoria de Deus ilumina o caminho à frente, e por isso, sou grato. Aceito a coragem que Deus me dá, e deixo meus medos. Coloco minha confiança em Deus, para me dar clareza mental e serenidade emocional. Deixo meus medos e confio plenamente no poder de Deus. Sou grato pela direção de Deus, que me mantém seguro em todos os momentos. Tenho fé de que Deus proverá tudo o que preciso no momento ideal. Recebo a tranquilidade de Deus para acalmar minha mente e deixo minhas preocupações. Renuncio aos meus problemas e coloco minha fé na capacidade de Deus de realizar milagres. Aprecio as bênçãos que Deus planejou para mim hoje. Coloco minha fé no amor infinito de Deus para me guiar, curar e elevar. Deixo todo o estresse e coloco minha fé em Deus para acalmar meu espírito. Deixo minhas preocupações e permito que a luz de Deus me guie. Deixo minhas dúvidas e coloco minha fé no amor de Deus para me fazer feliz. Sou grato pela força de Deus, que me dá a capacidade de enfrentar este dia. Renuncio ao meu desejo de controlar e aceito o plano ideal de Deus para mim. Coloco minha fé em Deus para que meus pensamentos e ações tenham direção e clareza. Deixo minhas preocupações e permito que a tranquilidade de Deus preencha minha vida. Cada ação que realizo hoje é guiada pela sabedoria de Deus, e por isso sou grato. Deixo a negatividade e permito que a graça de Deus eleve minha alma. Confio em Deus em todos os aspectos da minha vida e deixo minhas cargas. Sou grato pela constante proteção de Deus. Tenho fé no tempo de Deus e confio que tudo acontece segundo o seu plano. Recebo a coragem de Deus em meu coração e deixo meus medos. Renuncio às minhas dúvidas e aceito a segurança que Deus me dá. Coloco minha fé em Deus para criar oportunidades. Deixo minhas preocupações e experimento a serenidade de Deus. Sou grato pelo amor de Deus, que me dá nova vida a cada dia. Deixo meus medos e coloco minha fé em Deus para elevar minha alma. Coloco minha fé em Deus
para preencher minha vida com bênçãos e abundância hoje. Aceito a corrente de milagres de Deus e deixo a resistência. Renuncio aos meus planos e coloco minha fé em Deus para me guiar ao meu propósito. Sou grato pelo amor inquebrantável de Deus, que mantém meu coração firme. Tenho fé de que Deus usará a graça divina para curar cada aspecto da minha vida. Deixo de preocupar-me e deixo que a serenidade de Deus me acalme. Sou grato pelas bênçãos que Deus já me deu. Deixo minhas preocupações e coloco minha fé na capacidade de Deus de acalmar meu coração. Renuncio ao controle e deixo que a sabedoria de Deus dirija meu caminho. Tenho fé de que Deus encherá minha vida de bênçãos e novas oportunidades. Deixo minhas preocupações e aceito o maravilhoso plano de Deus para mim. Sou grato pela capacidade de Deus de me dar força para enfrentar qualquer obstáculo. Deixei minhas dúvidas e tenho fé na capacidade de Deus de realizar milagres. Coloco minha fé em Deus para me guiar à minha meta e iluminar meu caminho. Deixo a negatividade e permito que o amor de Deus eleve meu coração. Renuncio aos meus problemas e encontro serenidade na misericórdia de Deus. Sou grato pela presença de Deus, que traz amor e esperança ao longo do meu dia. Confio no tempo de Deus em tudo e deixo ir com paciência. Tenho fé de que Deus usará cada obstáculo para me ensinar graça. Deixo minhas preocupações e permito que a tranquilidade de Deus entre em meu coração e mente. Com a ajuda de Deus, deixo minhas dúvidas e avanço com fé. Aprecio as bênçãos que Deus preparou para mim hoje. Aceito o amor curador de Deus e deixo meus ressentimentos. Tenho fé de que Deus me colocará nos lugares corretos e com as pessoas adequadas. A presença de Deus em minha vida me fortalece e me ajuda a deixar o medo. Confio que Deus me dará o que é melhor para mim. Por isso, deixo meus desejos. Sou grato pela graça de Deus, que me dá nova força a cada manhã. Coloco minha fé em Deus para trazer alegria, serenidade e abundância à minha vida hoje. Deixo minhas preocupações e coloco minha fé em Deus para que cuide de tudo o que está fora do meu controle. Aprecio a serenidade que Deus me deu ao longo da minha vida. Deixo que a clareza de Deus entre em minha mente e deixo de analisar demais. Tenho fé de que Deus me dará o que preciso no momento ideal. Deixo toda a ansiedade e estresse e tenho fé de que Deus cuidará de tudo.
Aceito a serenidade que Deus me dá e deixo o meu medo. Tenho fé de que Deus me dará direção e clareza, em vez de minhas dúvidas. Renuncio aos meus problemas e descanso no cuidado inquebrantável de Deus. Sou grato pelos novos começos que Deus está preparando para mim neste momento. Deixo minha impaciência e permito que o tempo de Deus se desenrole maravilhosamente. Tenho fé de que tudo sairá para meu benefício. Deixo a negatividade e permito que o amor infinito de Deus entre em meu coração. Renuncio aos meus planos e coloco minha fé em Deus para me guiar na direção correta. Sou grato pelo poder de Deus, que me dá força diária. Deixo o passado e coloco minha fé em Deus para construir um futuro promissor. Tenho fé de que Deus satisfará perfeitamente todas as minhas necessidades. Deixo minhas preocupações e permito que a serenidade de Deus acalme meu espírito. Sou grato pelo amor de Deus, que me envolve e me protege. Cada movimento que faço faz parte da minha missão. E tenho fé no plano de Deus. Renuncio aos meus problemas e confio na graça de Deus para me guiar. Deixo minhas dúvidas e tenho fé nas promessas de Deus. Confio em Deus para iluminar meu caminho e me dar clareza. Sou grato pelas riquezas e alegria que Deus trouxe à minha vida hoje. Renuncio ao controle e deixo que Deus faça milagres em minha vida. Ao longo do dia, confio que Deus me guiará com amor e sabedoria. Deixo minhas preocupações e experimento a tranquilidade de Deus. Deixo toda a tensão e permito que a presença de Deus me fortaleça novamente. A bondade de Deus impregna cada aspecto da minha vida, e por isso sou grato. Tenho fé de que Deus usará cada circunstância para meu maior benefício. Deixo minhas preocupações e coloco minha fé em Deus para me guiar com compaixão e discernimento. Renuncio às minhas ansiedades e deixo que Deus traga serenidade ao meu coração. Coloco minha fé em Deus para trazer abundância e propósito divino à minha vida. Aceito a força que Deus me dá e deixo minhas dúvidas. Deus acalma meu espírito e mente, e sou grato por isso.